Subsisting. Com dobro você pode avançar até no mais 3 do campo vermelho. Com o dobro. E aqui é um super dobro, digamos assim. Para acender essa luz vermelha. AMRS. Zero, vamos iniciar a gravação. Tirado o Super Dolby, deixar no normal, vamos dar play. Livro. Gravação metal, cromo, ferro, normal, Dolby, ANRSR, seria um super Dolby, digamos assim. Dolby, para quem não tem intimidade com equipamentos de som vintage, é um recurso que você tinha de gravar com mais ganhos de volume, consequentemente frequências. Quando você ouve com o Dolby, você elimina chiados, ok? Por acaso você gravou de um disco de vinil muito velho, com muita estática, com muitos riscos, você ouve com Dolby, você elimina aqueles chiados indesejados. Se o disco estava bom, como esse aqui que nós gravamos, não há necessidade de ouvir com o Dolby, só grava com o Dolby, mas ouve sem o Dolby. Stop, preview, forward, play. Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um tape cassete deck da marca Gradiente, modelo CD 5500. 100% ok.